A transmissão do cargo para mesmo o vice-governador ou o presidente da Assembleia Legislativa deixou de ser uma exigência constitucional para períodos menores do que 15 dias e, por isso, se transforma especialmente simbólica e representativa. Porque não é apenas uma questão de demanda legal. É nos termos da lei, mas diante da confiança recíproca estabelecida entre os chefes de dois poderes. Nós teremos aqui uma agenda muito intensa nesses dias que estamos interinamente assumindo o governo do Estado, uma agenda muito combinada com a Assembleia Legislativa, cujo o presidente interino também será o Edgar Preto, assuntos como, por exemplo, a estiagem do Estado, uma lei de incentivo às santas casas e hospitais filantrópicos, questões que dizem respeito a incentivos fiscais, um equilíbrio fiscal para as regiões principalmente mais deprimidas do nosso Estado.